Olá, novos estudantes da Universidade Federal Rural do Rio de Janeiro. Sejam muito bem-vindos à nossa universidade. Eu sou Ana Maria Dantas Soares, reitora da universidade, e quero recebê-los com carinho e com toda a satisfação. Vocês estão entrando numa universidade centenária, Universidade Federal Rural do Rio de Janeiro, e vocês têm o mesmo grau, a mesma possibilidade que quaisquer outros estudantes dos diferentes cursos presenciais da universidade. Para nós, não importa a metodologia ou a forma em que o curso se expressa. Para nós, vocês são estudantes, a partir de agora, da Universidade Federal Rural do Rio de Janeiro. Não há distinção entre os alunos da educação à distância e os alunos dos cursos presenciais. O importante para nós é a formação que vocês vão receber. E com certeza, a vida de vocês a partir de agora exigirá muito mais esforço, muito mais persistência, muito mais dedicação, até mesmo do que os alunos do curso presencial, em função da modalidade à distância, exigir essa presença, essa atitude de vocês querendo aprender. Então, para a Universidade Federal Rural do Rio de Janeiro, é sempre uma alegria iniciar um novo semestre e iniciar com vocês, até antes dos nossos cursos presenciais, iniciar mais uma trajetória, mais um semestre letivo, onde nós podemos perceber que cada um e cada uma vão construir os seus sonhos, colocar todo o seu esforço para se desenvolver como pessoa e principalmente como profissionais cidadãos, que é isso que a universidade busca. Formar pessoas, antes de mais nada, mas formar pessoas comprometidas com a sociedade, comprometidas com a realidade onde estão inseridos. E vocês poderão ver a aplicabilidade dos conteúdos aprendidos na prática cotidiana de vocês, ajudando a pensar e repensar os rumos na realidade de vocês. A partir da realidade de vocês, com os conhecimentos que vocês vão aprender na universidade, que vocês vão trocar, essa troca e essa experiência vai permitir que vocês possam influenciar, contribuir para um país melhor, para uma sociedade mais justa, mais igualitária, onde vocês possam fazer a diferença. E é nessa perspectiva, nessa linha que os recebemos hoje. Vocês, jovens, que entram hoje na nossa universidade, nos cursos de administração e turismo na modalidade à distância. Sejam muito bem-vindos à nossa universidade. Agora, vocês são ruralinos. A partir de agora, no DNA de vocês, está o DNA da Universidade Federal Rural do Rio de Janeiro. Sejam muito bem-vindos à nossa universidade. We'll be right back.